Olha que beleza! Que leãozinho simpático! Uau! Uau! Olha só! E seu amiguinho, um hipopótamo! Um filhotinho, um bebê hipopótamo! Olha que maravilha! Olha! Uau! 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 Olha só, turminha, animais africanos. Que beleza, um búfalo. Perfeição? Nossa! Cara de bravo, hein? Búfalo! Um rinoceronte. Nossa, que beleza. Olha o chifre. Olha a musculatura. Os detalhes. Nossa. Um rino. E uma girafa. Uma girafinha. Olha que beleza. Nossa. Oh, que fofa. Maravilha. Hoje vamos conhecer alguns animais africanos. Este é um elefantinho. Belezinha. Olha. Mexa a bunda, a cabecinha. Ó, o rabinho. Olha. Beleza, hein? Olha só. Maravilha. Muito belo. E um macaquinho. Olha. Maravilha. Gravatinha borboleta. Yeah.
Música.